Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. Mas antes desse vlog começar, deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram que vai estar aparecendo aqui na tela e também vai estar na descrição do vídeo. Então, gente, tô num ambiente diferente hoje, tô aqui no quarto de mãe, abrindo esse vídeo pra vocês, por conta que ela tá conversando com minha avó por chamada de vídeo lá fora. E se quando ele já tá aqui, ela já fala alto, imagina quando ele tá, quando tô falando pelo celular, né? Aí eu vim abrir aqui o vídeo pra vocês e conversar com vocês, né? Então já é segunda-feira. Vou fazer o resumo do meu final de semana, que não teve muita coisa. Por conta que vocês sabem que eu sempre faço resumo, né? No meu final de semana. Então, gente, no sábado, depois que eu parei de gravar pra vocês, acho que eu fico que eu almocei, lavei prato, beleza. Aí depois me chamou pra fazer um bolo, porque ela tava querendo fazer um bolo molhadinho na travessa, sabe? A gente fez o bolo. Aí depois ela fez o recheio. O recheio, gente, a gente fez foi brigadeiro de leite ninho. Por conta que o Nescau que a gente tem aqui em casa era muito pouco, então nem ia fazer cosca no brigadeiro. Então a gente colocou leite condensado, uma caixa de leite condensado, uma colher de margarina, 4 colheres de leite em pó. E ela ficou lá mexendo no fogo até ficar, tipo, da marrom engrossada, sabe? No ponto. Da tipo. Porque não precisava ficar a ponto de fazer. Não é ponto de enrolar, não, por conta que ela ia só rechear, né? Era só pra rechear. Era só pra rechear o bolo. E não pra poder enrolar, né? Então. Depois ela botou um pouquinho de creme de leite, que era pra poder dar mais uma rendida, vamos dizer, e também não ficar tão doce. Gente, eu tava fechando a porta, tá? Porque mãe se alteou falando ali com minha tia. Por conta que ela tá falando de assuntos sérios, né? Aí depois a gente foi e fez esse. Depois que foi o brigadeiro, a gente nem esperou o brigadeiro esfriar. Aí mãe, ela sempre fala assim, tipo, atravessa ali, esmaga todo o bolo, faz uma camadinha, joga bastante leite. É tanto, gente, que eu acho que mãe deve ter usado quase 1 litro de leite. Aí ela esmagou, aí joga bastante leite, aí uma calda do brigadeiro. Aí esmaga bolo, leite, uma cor de brigadeiro. Ao todo, acho que ela fez 3 camadas de bolo e 3 de brigadeiro. Porque ela finalizou com brigadeiro, sabe? E ainda sobrou bolo, que sempre sobra uns pedacinhos assim por fora, que até é bom pra. Porque eu acho até bom quando sobra assim por fora, por conta que eu misturo com o que ela fez da travessa e não fica tão doce. Senão me dá agonia, né? Aí eu vou e misturo. Aí. Porque na massa, gente, ela já faz a medida certa, já pra não ficar muito doce por conta do brigadeiro. E é isso. É tanto que a massa que a gente fez, gente, foi de chocolate, por conta que a gente tinha uma massa pronta de bolo aqui. Aí ela falou que, gente, ela sempre mistura com farinha de trigo normal pra poder render mais. Aí beleza, no sábado foi isso que a gente fez, depois eu não fiz mais nada. Depois eu só fiquei, tipo assim, mexendo no celular, assistindo. E tomei banho e depois fiz tudo isso de novo. Aí quando foi no domingo, eu acordei 11 horas, né, como sempre. Beleza, aí eu acordei, arrumei a casa, comi pão de queijo que ela tinha assado. Ficar assistindo. Aí pai foi na casa da minha madrinha, a gente buscar um estante que ela tinha dado pra gente. Tem aquele rack que a gente fica com a televisão aqui em casa. Então, essa estante é do mesmo conjunto do rack. Que o rack foi até ela que tinha dado pra nós de presente. Que ela tinha dado o rack e o centrinho. O centro é, né, o centro de sala, aquele centro com vidro, sabe? Que ela deu pra gente. Só que o centro, infelizmente, o vidro quebrou. Aí a gente nem usa mais. A gente só colocou ali no banheiro velho e tá lá até hoje ainda. Aí, tipo, era do mesmo conjunto, gente. A estante, o rack e o centro. Era tudo do mesmo conjunto. Aí daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que ficou lá a estante. Aí o que foi que a gente fez com o rack, gente? A gente deu pra minha outra tia, por parte de mãe. Que essa tia, essa minha madrinha que deu pra gente apresentar a estante, ela é irmã do meu pai. Aí o rack, né, que era o menorzinho que antes ficava com as coisas, a gente deu pra minha outra tia, que ela ainda não veio buscar. Aí eu vou mostrar pra vocês já já. Aí beleza, a gente ficou ontem nessa missão de arrumar tudo, né, por conta que a gente teve que tirar tudo do rack. Teve que ajeitar tudo direitinho. Até por conta que a gente teve que arrumar um jeito pra colocar o ventilador. Porque onde a gente colocava o ventilador foi coberto, né? Mas aí deu tudo certo, gente. Depois eu mostro pra vocês como é que foi que ficou. Aí hoje já é segunda. Aí eu já acordei, já botei roupa pra bater, que acho que ainda tá batendo lá. Aí nesse tempo a mãe tava cortando o coração pra poder colocar pra secar, né? Que coração, gente, assim de boi, ele fica muito gostoso, sequinho.
Então ela já cortou, já temperou, já colocou no sol, tá lá secando. Depois eu mostro pra vocês também. Aí eu comi o cafezinho com leite e café, né? O cuscuz com leite e café, como vocês viram. E fui deixar os meninos na escola. E é isso, gente. Hoje no almoço, minha mãe disse que não vai fazer muita coisa, não, por conta que tem arroz na geladeira, tem feijão também feito já na geladeira. Ela disse que só vai ser feito mesmo só a carne. A carne, né? Que no caso vai ser frito o coração. E vai ser feito abóbora. Picadinho de abóbora. Que ontem meu irmão achou uma abóbora, não sei aonde. E ele foi e trouxe pra casa e a gente vai fazer. E é isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá indo as coisas aqui em casa, né? Eu vou mostrar como é que ficou a estante, o coração que tá lá secando no sol. E as roupas, como eu disse, as roupas ainda estão batendo. Eu tô esperando a sopa terminar de bater. Provavelmente já deve estar na segunda batida. Mas é isso, gente. Bora lá, deixa eu mostrar pra vocês. Aí, gente, ó. Botei até a ring light pra vocês verem melhor tudo. Por conta que esse canto sempre foi escuro mesmo. E agora tá mais escuro ainda por conta que esse negócio é muito grande, gente. Mas é como vocês estão vendo, gente. Isso aqui é um estante. O outro era um rack. Que, como eu disse, gente, foi uma época que minha madrinha comprou e era tudo do mesmo kit, sabe? Que ele é, inclusive, da mesma cor do rack, tá? Aí, gente, aqui ele tem esse vidrozinho aqui que ele é menorzinho do que aquele outro ali. Vocês vão perceber que ele é menorzinho, ele é mais estreito. Aí lá a gente coloca. Aqui não vai dar pra ver muito bem. Vamos ter ligado o flash. Agora eu não vou conseguir ligar o flash, peraí. Aí, gente, liguei o flash pra vocês verem. A gente demorou bastante pra organizar, por conta que se a gente colocava umas cores do lado e colocava de outro, ficava estranho, sabe? Aí a gente conseguiu arrumar tudo. Mas aqui ficou as duas taças de mãe e esse potezinho de vidro que ela tem. De vidro, na verdade. É vidro. De vidro. Mas sempre acaba saindo assim. Aí tem essa garrafinha aqui. Esses seis copinhos. Esses dois copinhos de dose. Gente, nós chamamos de negócio de bebida alcoólica, sendo que a gente nem bebe, sabe? Ninguém aqui em casa bebe. Aí aqui tem esses quatro copinhos aqui. Que é os copinhos personalizados que a gente tem, ó. Cada um com seu nome. Tem três copos de tré aqui também. Aí aqui ficou a televisão, né? Que é na parte dela. A TV Box. Aí aqui ficou os sons aqui em cima. Essa parte aqui, gente, ainda ficou passando um pouco, ó. Ficou passando um pouco. Porque esse trem é muito grandão aqui. Aí aqui na outra parte, mãe colocou as bíblias de mãe, gente. Que as bíblias de mãe, gente, nunca conseguiu colocar no rack por conta dele ser pequeno e não cabia. Aí ela ficava guardada na gaveta da cabeceira da cama dela, sabe? Aí tem essa Bíblia aqui, ó. Essa azul e ela tem essa vermelha. Aí aqui tem essa água benta que veio junto com a santinha que ganhou de presente. Aí, inclusive, gente, a santinha tem até tipo um tercinho. Que na verdade isso aqui era uma pulseirinha, gente. Que era na época que mãe vendia Michelin, acho que é isso que fala, que aqueles brincam, essas coisas que vem naqueles, enrolado naqueles panos, sabe? Aí, isso aqui é uma pulseirinha, ela colocou aí. Aí eu tenho esses quatro copos aqui, que era. E foi da época que eu concluí o nono ano da minha antiga escola. Que na verdade, gente, esses quatro copos aqui, só um era meu. Os outros três eram de outras três pessoas que eu nem lembro mais, que era pra me entregar e eu acabei esquecendo. E agora nem lembro mais de quem era, que era pra entregar. Aí, gente, acho que dá pra vocês verem aqui, ó. O vidro é bem maior do que o do outro lado. Aí aqui ficou minha fotinha, gente, ó. Que inclusive, gente, tinha até uma fotinha já com o telefone pequenininha aqui. Só que mãe tirou porque ficava caindo. Ai, gente, que susto. Acho que foi eu que travou aqui o imã que puxou. Não, não foi o que puxou, não. Foi o vidro que quebrou mesmo. Já tinha estralado ontem, acho que foi estralou mais hoje. Sangue de Cristo tem poder. Foi, gente, ontem na hora do nada, nós tava assistindo televisão do nada, esse vidro estralou aqui, só caiu no rachou que tinha sido o ímã que tinha puxado, que ele tem um ímã ali, ó. Mas agora a gente viu que realmente foi o vidro que quebrou, ó. Acho que dá pra vocês verem, ó, que tá rachado aqui, ó. Acho que tava quebrando mesmo já. Tá repreendido. O vidro. E agora? E agora que. Com a cor, nós vamos ter que tirar essa cor e deixar aberto mesmo, sem a tampa. Arrumar o um jeito de tirar. É o jeito. Deixa eu terminar de Meu pai mostrar. do céu. Foi, gente, ontem, como eu disse, ontem nós já assistindo na televisão, nós escutamos um estralo. Só que nós achamos que tinha sido só o ímã que tinha puxado a porta.
E tipo assim, mãe não viu nada, que mãe ainda olhou direito e me mexeu, passou a mão e não viu nada. Aí hoje sim, hoje acho que deu outra estralada e quebrou. Realmente hoje quebrou. Aí, como eu disse, aqui tem minha fotinha, né, que ficou aqui, que ela antes ficava na parte de cima da televisão. Aí mãe colocou aqui, essa aqui é a foto do meu falecido tio. Aí esse coelhinho, gente, foi minha madrinha que mandou junto com a estante. Aí aqui a gente colocou esses dois joguinhos aqui, ó, que é de videogame. Isso aqui tem uma época que meu primo deu um videogame pra gente. Deu não, emprestou um videogame pra gente, porque ele não tava usando mais. Aí ele foi vender pra outra pessoa e acabou ficando esse jogo aí, que é jogo que já ninguém deu outra pessoa. A gente colocou esses controles aqui. E aqui, gente, aqui embaixo, ó. Também é diferente, ó. Essa porta é grandona e essa pequenininha. Mas acho que mãe não guardou nada dessas coisas. Ela tava pensando, gente, em colocar produto de limpeza nessas portas. Pra poder tirar aquele armarinho lá da cozinha, mas eu não sei se ela vai fazer isso. Aqui, gente, ela colocou Novo Testamento, se eu não me engano, que é isso que ela tem. Eu sempre esqueço. Novo Testamento aqui, ó. Que ela tem essa bibliazinha. Aqui, bibliazinha, acho que não é assim que fala, não. Aí aqui foi colocado nosso receptor. Por conta, né, gente, a TV Box, ela só pega só quando tem internet. Essa daqui não, mesmo sem internet ela funciona, por isso que a gente ainda usa. Inclusive, a gente teve que furar ali, ó. Por conta que o fio desse receptor, se a gente fosse colocar aqui embaixo, que já é furado, ó, já vem furado mesmo, acho que de fábrica, não ia chegar na tomada. Então, a gente teve que furar ali, ó, pra poder passar o cabo do receptor pra ligar na energia e os cabos das antenas. Da antena, no caso. Aí aqui, mãe colocou essa coisinha de mãe, ó. Que, gente, isso aqui era três bolinhas que tinha, tá? Tinha uma média, só que, como vocês sabem, mãe sempre cuidou de criança. Não foi nem as crianças. Não sei se foi as crianças, na época que mãe correu, foi coisava que quebrou. Aí ela consertou ele e depois quebrou o resto. Acho que foi isso. Que na época que mãe cuidava de um monte de crianças, gente. Eu não sei se eu já cheguei a falar aqui no canal, mas já, mãe já chegou a cuidar mais de 10 crianças. Aqui, ó, ficou o sapinho, né, que a gente já tinha. Os dois cavalinhos. Essa coisinha, a gente tinha mais duas. Essa daqui só que quebrou. Aí ficou só essa daí. Aí tem essa flor que foi mãe no dia das mães, de algum dia das mães, se não me engano. Aqui, gente, ficou o quê? Essa garrafa de jangada também, que é uma caixa, é uma bebida alcoólica. Aqui, não, isso aqui já era do tempo que pai bebia, gente. Como vocês sabem, pai não bebe mais, graças a Deus. Aí aqui, ficou esses três copos aqui, ó, que a gente tem. E essas três garrafinhas aí. E é isso, gente, foi assim que ficou. E como vocês viram, a porta quebrou. A porta de vidro. Provavelmente a gente vai ter que tirar. Porque se quebrou essas duas vezes, acho que vai correr de quebrar o resto. Então vai ter que tirar, provavelmente. Mas se a gente tirar, depois eu falo pra vocês. Gente, outra coisa que eu esqueci de dizer. Nós tivemos que improvisar, né, o ventilador. Porque, pra quem sabe, o ventilador ficava, tipo, nessa parte aqui, vamos dizer. Porque o rack era menor do que essa estante. Aí, pra poder conseguir ajeitar o ventilador, nós tivemos que fazer o quê? Colocar o ventilador aqui pra frente. Aí nós deixamos ele aqui na frente, por conta que se chegar alguém, aí a gente consegue abrir a porta. E também por conta que, se não, não ia vento pra mim. Se eu não me engano, se ficasse aqui, acho que não ia vento pra mim. E também toda vez que alguém bate na porta, ele vem correndo do jeito que ela quase derruba o ventilador, sabe? Então é bom deixar aqui. Aí a mãe deu uma ajeitada nessa estante, ou nessa extensão, que nós nem tava usando mais, por conta que ela tá muito velha. Até por isso que a mãe comprou as outras extensões que a gente tem. Só que aí a gente vai ter que começar a usar ela só pro ventilador mesmo. Só pra conseguir puxar a energia daqui, ó. Que inclusive, ó, ficou bem espaçosa aqui, gente. Ficou, sei lá, uns 8 dedos espaçado aqui ainda por conta que, por conta das tomadas, né, gente? A dos T que a gente tem aqui, ó. Aqui tem 2T. Acho que dá pra vocês verem que é 2T que tem aqui. Aí, gente, como eu falei, o almoço de hoje não vai ter muita coisa especial, não. Até porque vai, a maioria das coisas vai esquentar, né? Aí isso aqui, ó, mãe já cortou, já que foi a abóbora que eu fiz pra vocês, que meu irmão achou não sei aonde. Ainda tem? Tá onde? Isso aqui é abóbora mesmo? Não, não é girimão não, né? Aí ali embaixo, gente, ó, a abóbora. Sobrou mais da metade ainda. Aí as coisas estão aqui dentro, gente, ó. Feijão pra esquentar. Aí aqui é um restinho de costela também. Aqui é um resto de macarrão. E aqui é o resto de arroz. Tudo pra esquentar. Aí isso aqui, gente, é o resto de temperinho que sobrou, que foi o temperinho que me usou pra temperar o coração, né? Que aí é sal, lemon pepper e sazon. E aqui, gente,
aqui fora. Tem essa sopa que já terminou de bater, que aí eu tenho que tirar pra poder botar a calça do meu irmão pra bater um pouquinho de jarinho. Ele foi hoje pra escola, gente, ele foi com a calça preta dele. Não tá muito legal não a calça preta dele, mas é só por hoje mesmo. Pra poder eu conseguir lavar a calça dele. Que eu ia, gente, botar pra bater aqui junto. Né, porque eu, dependendo do dia, eu bato junto, eu não vejo problema não. Só que a mãe disse que não era pra colocar não, porque ela solta muito mais tinta do que os outros rodinhos, sabe? Aí eu vou tirar, daqui a pouco eu vou tirar essa roupa e vou botar a calça dele pra bater. Aí como eu disse também, gente, o hack ainda tá aqui, por conta que minha tia não vem buscar ainda. Então, gente, tá vendo? Dá pra vocês verem que eles são tudo ó, da mesma cor, gente. São tudo no mesmo conjunto. Acho que quando eu comecei a gravar aqui no canal, a gente não usava mais o centro. Até porque ele não cabia aqui dentro, né? E também porque já tava com o vidro muito quebrado. Até quando eu morava na outra casa, antes da gente se mudar pra cá, que ó, nessa época eu também não gravo pra vocês. Tipo, a gente... Ele já tava com o vidro muito quebrado, só que a gente continuava usando. Por conta que a gente tinha um espaço enorme na outra sala. E agora a gente não tem tanto espaço, então a gente acabou meio que deixando ele lá, sabe, dentro daquele banheiro velho, gente, ele tá ali. Inclusive ele deve estar todo estufado, porque essas telhas são todas abertas aí, fica tomando chuva, sol. A gente, o único problema que tem aqui, se eu não me engano, o único problema é porque a gente sempre cuidou, minha madrinha sempre zelou bem nas coisas dela e a gente também. O único problema que tem aqui, gente, ó, que ela é solta nessa parte. Mas a não ser, gente, ela tá em perfeito estado. Aí minha tia disse que vai querer ela, aí depois ela vem buscar. Inclusive a nossa hack, o nosso hack antes desse aqui, gente, nós tinha outro hack que era preto e laranja, que inclusive foi até essa minha tia também, que a gente, não foi nem pra ela, que a gente deu, foi pro marido dela, que acho que não foi nem dado, foi vendido. Que nós tinha antes dessa daqui. Foi vendido pro marido da minha tia, que a gente, que agora vai pegar esse aqui. E ali, gente, ó. Tá os coração no sol, né? Como eu disse, tá pegando solzinho e secando, porque, gente, coração, ele fica bem mais gostoso assim, temperado e colocado no sol, porque aí fica uma delícia. E é isso, gente, como eu disse, agora eu vou lavar as roupas, né? Vou tirar essa sopa daqui de dentro e vou botar a calça de areia pra bater. Aí eu vou gravar um pouco pra vocês, né, gente? Até porque hoje, infelizmente, não vai ter nada muito interessante pra gravar pra vocês, só vai ter mais mesmo fazendo um picadinho de abóbora. E basicamente isso, a estante que eu mostrei pra vocês, que quebrou, que é que nem mãe tava falando, gente, acho que foi o jeito que eles trouxeram ontem, o jeito que eles amarraram ontem, por já ser um vidro antigo, né, porque querendo esse vidro, acho que ele deve ter a minha idade, eu acho que ele deve ter a minha idade, então, tipo assim, já é antigo, sabe, então, já, às vezes já tava até trincado, aí o jeito que eles trouxeram trincou mais ainda, aí ontem, na hora que deu o estralo, ele não tinha trincado daquele jeito pra gente conseguir ver, e mãe, tipo, ainda ficou batendo no vidro e ela não sentiu nada, sabe, de como se tivesse sido quebrado, ela não sentiu nada. Aí quando foi hoje, ele trincou, ele terminou de trincar. A mãe disse que vai depois ver com o pai pra poder ele tirar logo aquele vidro pra gente poder jogar fora, né? Pra poder não correr risco daquele vidro quebrar e voar pra todo lado, né, gente? Inclusive eu tomei até um susto, gente. Eu literalmente me assustei mesmo, que eu não tava esperando, então. É claro, né, se a gente se assusta é porque não tá esperando, mas eu fiquei assustada, meu coração até acelerou um pouco. Mas é isso, gente, deixa eu lavar logo essa sopa aqui. Porque assim que eu terminar a lavar essa sopa, eu quero gravar a mãe fazendo um picadinho de abóbora pra vocês. Espera a pai chegar para poder ele tirar, mas a gente vai ter que tirar aqui.
parece que tá descendo. Tá descendo, mãe, eu vou te matar. É que vai ser... Ah, é! Quase não tira, gente. Tinha que usar só 4 de casa e a bichinha. Tirou o negocinho também de baixo? Tirei. É, gente, fazer o quê, né? Ficar sem água. Só... Feio não fica, né? Não vai ficar feio, não. Só vai ficar os buraquinhos aqui, mas... Feio não tá, né? Porque... Esse desse pra direto esse trenzinho aqui era bom, né, também? Esse irmãozinho logo. Eu acho que tira. Esse aqui é de ferro, ele é mais fácil de sair. Porque o outro jeito era de plástico. Aí ele demorou pra tirar, gente, por conta que é o que tava acontecendo, ó. Acho que não dá pra vocês verem, não, mas tava desmanchando, sabe, as cruzinhas. Porque são plástico. É plásticozinho, gente, então tava meio chato de tirar por conta disso. Ah, não é furado, não, o vidro, mãe, aqui como é que é? Não, aí eles usam uma borracha. É uma borrachinha, que é só, tipo, só pra prensar. Aqui, ó, gente, ó, tem ó, essa borrachinha aqui, que é só pra prensar, né? Aí a pessoa enrosca o negócio, aí ele fica prensado no vidro, aí o vidro não sai. Eu acho que isso aqui já foi adaptado, viu? Porque aqui, ó, tem um buraquinho, ó. Foi adaptado ainda? Eu acho que foi, acho que bem fogou alguma coisa e... Adaptaram. Botaram mais pra dentro essa partinha aqui. Aí, gente, mãe, tá tirando o imãzinho lá. É mais fácil de tirar por conta que os parafusos que tá lá é de... É ferro, né, isso aí? É. É ferro, então. É só pra tirar, só pra não ficar feio mesmo aquele imã ali em cima. Vai ficar uns buracos ali, vai, né? Mas pelo menos buraco não fica tão perceptível que nem aquele negócio grandão ali. Aí, gente, a gente não vai descartar o vidro agora, a gente deixa lá na mesa pra quando pra chegar pra ver. Aí depois a gente vai. Eu principalmente tenho que quebrar ele, enrolar bem direito e jogar no lixo, que é pra poder o pessoal do lixo fazer o descarte certo, né? Porque ela queria só jogar. Mas eu disse que não, né? Não é o certo fazer, a gente tem que fazer a receita. Não, mas não ia jogar ela no lixo, não, né? Tá ficando louca, é? Não, eu não tô falando lixo. Gente, que eu tô falando de jogar, porque, como vocês sabem, a gente mora no interior aqui, então é meio que cultural a gente jogar as coisas em qualquer canto. Só que não pode fazer isso, né? Eu disse pra ela que depois, quando ele chegar, né, que ele ficou, a gente vai quebrar ele todinho. Tipo, a gente tem até uma caixa de papelão aí, aí qualquer coisa a gente enrola nessa caixa de papelão, enrola o durex. Na caixa de papelão, o farinho botou debaixo do saco do farelo pra não pedrar. E foi? Mas a gente arruma um jeito, sabe? Enrolando uma sacola, enrolando em... Que nem eu fiz mesmo. Teve um dia que quebrou um vidro aqui, que eu enrolei numa garrafa velha, se eu não me engano. Se eu não me engano, teve um vidro que quebrou aqui. Eu não sei que vidro foi esse, eu sei que eu enrolei numa garrafa. Era um vidro. Quebrou aqui em casa, eu enrolei numa garrafa. E, tipo, ajeitei bem ajeitado e joguei no lixo, né? Que aí o pessoal faz o descarte do jeito certo, da maneira certa. Mas é isso, gente. Somos... Como vocês viram, eu tava morrendo de medo desse vidro quebrar. Mas deu tudo certo, graças a Deus. E é isso, gente. Agora eu vou terminar lá de ajeitar as roupas. Gente, depois de todo esse susto aí com a porta de vidro, né, da estante, eu consegui terminar de lavar só pra estender. Tudo estendido aqui, aí tem as camisas aqui, ó, que ocupou o varal todinho, né, gente, que sempre ocupa, porque geralmente camisa, ela é muito mais grande do que short, né. O short geralmente é feito à medida. E aqui em casa, gente, tanto eu quanto mãe, a gente gosta muito de usar essas roupas, essas blusas grandonas, sabe, principalmente pra ficar em casa, porque é muito, confortável. Aí o short ocupou, sei lá, metade das coisas. E também, gente, principalmente os homens daquele casa tem muita maneira de ficar usando short vários dias seguidos. Então acaba que não seja muito short. E também, gente, eles usam vários dias seguidos, por outro que pai fica praticamente o dia todo com roupa de roça. E Jari também praticamente fica o dia todo com roupa de escola. Então, por isso que eles usam vários dias, mesmo short, mesma roupa, sabe? Aí a calça de Jari que eu lavei, o meu short e o coração ainda tá aí, gente. Enxugando, né, pra poder dar uma secadinha. Aí, gente, as roupas tava batendo aqui, fazendo um barulhão, né? Só que aí, ao mesmo tempo, eu tava tipo, não, de boa, deve ser o barulho das bolinhas do meu short, que é esse short ali, gente. Aquele, não sei se dá pra vocês verem, ó, tem um short meio salmão aqui, ó, depois desse short listrado, tem um short meio salmão, que é meu. Que ele tem umas bolinhas na ponta, assim, de um... Porque ele tem dois cordãozinhos, ele tem umas bolinhas na ponta, aí sempre faz esse barulho. Aí eu disse, não, deixa eu ver meu short mesmo.
Aí beleza, né? Tirei toda a sopa aqui de dentro, botei a calça de rato pra bater. Quando eu tirei toda a água realmente, que eu fui jogar mais água, né, pra poder tirar a sujeira que tava, eu percebi, gente, ó, que tinha esse parafuso aqui, ó. Tava batendo junto. E aí também, gente, que é um parafuso grande, que não dava pra passar pelos buracos, ó. Provavelmente tava no short todo de paio de jarim. Porque no meu mesmo, eu não lembro nem qual foi a última vez que eu tinha pegado um parafuso. Devia estar no short de algum dos dois. Depois a gente pergunta pra saber, né, onde é que tava. E aí, gente, o menino começou a fazer a comida ainda. Agora são 9h10. E, gente, na hora que eu mostrei pra vocês, o vidro tava quebrado só essa... Eu vi só essa parte que tá quebrado. Só que aí, gente, ó, ele tá quebrado, ó. Ele veio quebrar pra cá também, ó. Então, ele tava soltando. Ele quebrou basicamente nessa parte aqui, pra cá e aqui. Que, por jeito, ele quebrou muito. Muito, muito, muito mesmo. Aí, aqui, gente, tá um imãzinho. Que é um negocinho, ó, que... Tipo, é aqui que pega, ó. Que era aqui que mantinha fechado, ó. Que pegava aqui, né, o ímã junto com coisa e mantinha fechado. Aí tá grudado os parafusinhos aqui, que era o que ficava grudado na madeira. Mas é isso, gente. Como eu disse, as comidas é tudo pra esquentar, então... Eu vou até começar a esquentar agora, porque é bem rapidinho. Eu vou botar tudo no fogo. Aí depois eu mostro pra vocês. Quando eu fazer, principalmente quando for fazer o picadinho, aí eu mostro direito pra você como é que... Pra vocês como é que a gente faz. Picadinho de abóbora, no caso, tá, gente? Gente, eu já coloquei o arrozinho aqui no fogo. Inclusive, acho que já tá quase secando. Porque essa é pra esquentar, né, gente? Aí coloca um pouquinho de água e esquenta o gerinho. Ainda não. Vou colocar aqui a abóbora no fogo, né? Pra vocês verem, tá fazendo o tempero dela. Aí eu cortei todos os temperos que a gente tem aqui em casa. Que é pimentão, pimentinha, alho, cebola e coentro. Aí colocar aqui, gente, ó. A abóbora a gente não refoga nem nada. Coloca tudo junto, tá? Ah, se quiser, como eu tava falando, se quiser refogar, ela pode refogar. Aí, gente, a gente não coloca muita água, não, por conta que ela solta água. A gente coloca, tipo, sei lá, acho que aqui deve ter uns 200 ml de água, mais ou menos. A menos que pode colocar todo. Então, vou colocar aqui, porque ela vai soltando muita água, gente. Então, eu vou ligar o arroz aqui. Aí, não tem necessidade de botar um monte de água, não. Aí, o sal, né, tem pra gosto, mas aí, o menino espera que eu vou botar esse tanto aqui, ó. Aí, depois, ela acerta o sal, né? Vou botar aqui, gente, que eu vou botar logo os outros temperos. Tudo junto. Gente, eu amo picadinho da abóbora. Não, só corante, no caso, que ela disse que não é pra colocar. Eu amo picadinho da abóbora, gente. Eu prefiro a abóbora assim do que ela feita cozinhada, sabe? Tem, como vocês já viram, assim, que ela tem hora que muito cozinha mesmo a abóbora. Mas quando ela cozinha a abóbora no pedaço, é por conta que ela está muito madura. Pra fazer um bolo. Pra fazer um bolo, né? É, eu não gosto muito de bolo de abóbora mesmo. Ela tá falando de jeito que ela queria faço, uma... Eu faço e ela grava pra vocês. Vou repetir, gente, porque tem hora que você não escuta não o que ela falando, até porque ela tá lá na sala. Ela disse que queria uma abóbora madura pra poder fazer um bolo pra mim conseguir gravar pra vocês, né? Ver que ela for fazer, eu gravo pra vocês, se ela achar, né? Bolo de abóbora. Bolo de abóbora. Sim, gente, vocês já comeram bolo de abóbora? Aqui por aqui onde a gente mora, tem muito costume de fazer esses bolos assim diferentão mesmo. Bolo de abóbora, bolo de macaxeira. Quem já comeu ou quem, é, tipo assim, quem já comeu ou nem nunca ouviu falar, que deixa um comentário, né? Eu já comi, quem já comeu e quem nunca ouviu falar, bota eu nunca ouvi falar. Eu até gosto de bolo de abóbora, só que não é uma coisa, tipo, comparada a outras coisas, outros bolos, não é um bolo que me apetece muito, sabe? Então, sei lá, eu como sim, mas eu não gosto tanto assim não. Aí, como eu disse, tava falando, gente, geralmente mãe cozinha mais, ela no pedaço, por conta que ela tá um pouco mais madura. E ela, tipo assim, mais madura, a abóbora mais madura pra fazer assim, picadinha, não funciona. Não dá muito certo, é bom ela fazer quando ela tiver meia verdinha. Aí, geralmente eu acabo nem comendo muito ela no pedaço. Mas assim, quando ela é feita aquele picadinho verde, bem temperadinha, eu amo misturar com arroz e feijão e comer, porque eu acho que fica muito bom. Acho muito gostoso, sabe? Diz aqui, gente, é basicamente picadinho de abóbora, né? Mas tem gente que... É que bebe, né? Tem gente que chamou isso? É, que bebe, picadinho. Aqui, não, aqui eu chamo dos dois, tá, gente? Porque
sei lá, teve um tempo que eu descobri mesmo que já que chamar que bebe, aí eu ficava só chamando de que bebe, que bebe, que bebe. Só que aí eu vi que muita gente ia acabar, ficava perguntando o que é que bebe. Aí eu comecei a falar só picadinho de abóbora, porque era mais fácil pro pessoal entender o que que era. Aí, gente, agora sim, gente, é só deixar cozinhando aqui, aí vem mexendo de vez em quando, né? A mãe disse que depois acerta o sal. É porque ela não sabe se tá, se tudo vai estar bom, né? É porque, gente, a abóbora é uma coisa... A abóbora é doce, né, mãe? É. A abóbora é uma... É o que, uma verdura? Hã? É uma verdura? Eu acho que é um legume, não? Um legume? Eu acho. Não sei, gente, não sabemos. Mas ela é doce, sabe? Então... Eu vou botar a costela pra esquentar também. Quem sabe ela... Deixa ela legal, eu vou comer ela. Botar a costela pra esquentar tudo bem, tá bom. É, depois frita o... O coração, né? Coração. Gente, acho que eu vou ter que botar um pouquinho de água aqui nesse feijão. Vai precisar. Tem pouquinho, porque quando ele ferve, ele amolece. É, só um tiquinho mesmo, gente. É isso, gente. Deixa eu colocar um tiquinho de água aqui dentro. Vou colocar a costela pra esquentar, por conta que essa costela foi feita no sábado. O mãe disse que não sabe se tá boa. Se ela tá prestando ainda, por mais que ela esteja na geladeira. Aí eu coloco pra esquentar e se ela ver que tá com cheiro estranho, a gente já tira logo e já joga logo fora. E como ela disse também... Cortar logo um coraçãozinho pra fritar, que aí quando eu for cortar e colocar pra fritar, eu gravo pra vocês. Então, gente, o almoço tá pronto. Gravando pra vocês aqui de novo, porque ele começou a latir e atrapalhou demais a gravação. Mas vamos lá. A carne aqui, ó, que é as costelinhas de boi, que a mãe pediu pra esquentar, né? Tá legal, ela disse que tá boa. Ela vai provavelmente almoçar isso aí. O feijãozinho esquentado. É, o macarrão, gente, que eu tava esquentando. Deixa eu pegar a tampa pra tampar. Eu tava esquentando ele. Tá legal. Pelo visto tá legal, pelo cheiro tá legal. Aqui a baburazinha, ó, gente. A mãe disse que tava muito cheirosa ela. Aí teve que colocar mais um tiquinho de água, viu, gente? Porque essa abóbora aqui, ela não soltou tanta água, não. Então teve que colocar mais um pouquinho de água. E eu acho que a mãe acertou o sal também. Aí o coração, né? Como vocês viram, eu tava cortando. Botei pra fritar. Eu acho que ele não tá 100% frito. Eu acho que precisa fritar mais um pouco. Só que eu tava com medo de fritar e ficar muito duro, gente. Porque como ele já tá meio sequinho, né? Que, tipo, toda a salmoura dele... Vocês sabem o que é salmoura, né? Toda a salmoura dele saiu... É, tipo, ele tá bem sequinho. Então é bem rápido de fritar. Mas aí... Eu acho que ainda não tá 100%. Depois eu vou pedir pra mãe dar uma olhadinha, porque se não tiver 100%, coloca mais um pouco pra fritar, né? Até porque a gente... Eu como assim, tá? Isso aqui tá no ponto pra mim. Tá no ponto certinho, que eu gosto de carne meio vermelhinha assim por dentro. Só que mãe e pai, eles não gostam muito, né? Então, acaba que a gente geralmente frita carne a mais do que precisa, sabe? Aí aqui tá o arrozinho, né? Como vocês viram que eu esquentei. Essa carne, gente, é pra guardar. Deixa eu guardar aqui. Pode guardar na geladeira mesmo, gente, que tá com sal. Tá, gente, meu outro dia. Deixa eu guardar aqui. Pronto. Aí, gente, ó, tem um restinho de salada. Ou de alface, aí eu fui fiar a salada. Tá aqui, né, o tomate. E, gente, a cebola tá aqui embaixo, tá? Tá embaixo do tomate. E como eu disse pra vocês, gente, no começo do vídeo, a mãe fez um bolinho molhado, né? Aí ele tá aqui, inclusive, ainda, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, porque só tem um pedaço, gente, que ela fez no sábado. Eita. Ela fez no sábado e hoje já é segunda, né? Aí só tem esse pedacinho, ó. Acho que não dá, né, pra vocês verem a camada, gente, direito. Mas tem, tipo, uma, duas, três camadas de brigadeiro e uma, duas, três camadas de bolo. E entre elas estão molhadas com leite. Esse daqui é o que tá molhado. E esse aqui, gente, é o bolo, só o bolo mesmo, sem nada. Sem recheio nem nada do tipo. Que acho que eu não vou conseguir pra aí. Conseguir abrir aqui, gente. Aí, ó. Só o bolo normal. Que aí, como eu disse pra vocês, gente, eu faço o quê? Eu misturo com esse daqui e fica, tipo, uma delícia. Porque não fica tão doce, sabe? Por mais que mãe, tipo, controle o açúcar na hora que ela tá fazendo o bolo, ela não consegue controlar o brigadeiro, né? O brigadeiro não dá pra controlar. E aí, gente, esse refrigerantezinho aqui que foi já comprou ontem, porque mãe tava com vontade de comer, sabe? De beber refrigerante no almoço. E é isso, gente. Mãe tá lá fora, molhando as plantas. Depois desse susto todinho que esse vidro deu, como eu falei pra vocês, ele tinha trincado ontem, só que eu acho que tricou tão pequenininho ontem que mãe não viu na hora que tricou. Quando foi hoje, na hora que eu mexi, eu acho que... É que eu falei pra mãe. Às vezes, na hora que trouxe lá da casa da minha tia pra cá, que vem em cima de um carro, às vezes,
Dependendo do jeito que trouxeram, às vezes estava pressionando o vidro. Ontem, na hora que a gente tava mexendo, a gente deixou ele aberto, né? Ficou só abrindo e fechando pra poder guardar as coisas dentro. Eu acho que esse movimento acabou prejudicando também ele. Aí, como hoje eu abri também pra mostrar pra vocês e fechei, acho que prejudicou mais ainda. Aí depois eu abri de novo ainda, gente. Eu abri ele de novo pra tentar tirar logo. Só que a mãe disse, não, deixa aí, deixa. Quando você vai chegar, ele tira. Aí foi e tricou mais. Aí nisso que tricou mais ainda, a mãe foi e disse, não, bora tirar logo esse curra aqui. E a gente conseguiu tirar. Aí ele tá lá só, tá ali em cima da mesa, por conta que é pra quando pra chegar ali ver, né? Aí depois que eu disse pra vocês, a gente vai fazer o descarte do jeito certo, né? Eu vou ajeitar ele bem direitinho, dentro de água, sei lá, de alguma sacola, de alguma garrafa pet, que não disse pra vocês mesmo, com durex, alguma coisa do tipo, que é pra, tipo, o pessoal, né, que cuida do lixo, fazer o descarte do jeito certo, e nem o pessoal que pega o lixo acaba se machucando, né, na hora de pegar. Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Mas antes de sair desse vlog, deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Comenta, compartilha e me segue no Instagram. Vai estar aparecendo bem aqui na tela e também vai estar na descrição do vídeo. Tchau! Até o próximo vídeo, se Deus quiser!